Antes, hein? Quantum Break? Voltei pra ver meu melhor amigo, Paul Serene. Jack Joyce. Em carne e osso. Queria me mostrar um projeto que tava desenvolvendo. O Paul disse que mudaria o mundo. 2 minutos pro passado. Jack. Will. Olha só, me ajuda. Temos que parar o processo. Estado zero. O que foi que fizemos? Jack! Não tem jeito de sair. Vou passar pela máquina. Paul, peraí, não! Jack! Por aqui! Jack! Seu Jack Joyce. Cadê meu irmão? Talvez consiga alcançá-los. Paul? Sinto muito, Jack. Eu não queria isso. Não arriscaremos chamar a atenção. Inicie a propaganda. Precisamos da cidade a nosso favor. Vamos conversar sobre o incidente do cais. Os agentes da Monarch transportaram você da universidade para a operação do Marco Zero no estaleiro. Ainda tá chateado, né? Você estava preso, inconsciente. Will! Liam Buck foi buscá-lo e você havia sumido. Como? Sonambulismo. Pra trás! Anda logo! Abaixa a arma! Não posso fazer isso. Ok? Sabemos que Betty Wilder o ajudou de alguma forma. Então, acho que você sabe o resto. Não. Porque quem viu o que você fez depois, agora está morto. Não fazia ideia de onde eu estava ou por quê. Nunca questionei isso porque não parecia real. Eu ainda estava esperando acordar. Valeu pela arma, cuzão. Betty Wilder arriscou revelar o disfarce para resgatar você. Parece que você não fez exatamente o mesmo. Não. Não fiz. Distrito Industrial. Por que eu tô aqui? O único caminho é em frente. Nossa, foi bizarro.
Deve ter outro jeito de entrar. Ok, não dura muito. Saquei. Quando a ruptura destruiu o tempo, alguns objetos ficaram instáveis. Com minhas novas habilidades, eu conseguia manipular a linha do tempo deles, voltando no tempo. Joyce. Muito bem. Deixe um helicóptero pronto pra mim no cais. Tô indo pra ilha. Ok, enviaremos o helicóptero. Ver o rosto do Paul naquela tela foi como um lembrete doentio. Não dava pra escapar do que tinha acontecido, do que ele tinha feito. Eu precisava saber por quê. Mas uma parte de mim queria enfiar uma bala na cabeça dele antes dele abrir a boca. Quero enviar equipes adicionais pra procurar o Joyce. Negativo. Concentre-se na campanha de propaganda. A confissão da Amy Ferreiro vai ser transmitida... Aquele gráfico foi o primeiro sinal. A Monarch montou uma campanha inteira para proteger a reputação. A cidade inteira vai ficar procurando por ele. Ele não vai ter pra onde ir. E virá até mim hoje à noite. No baile? Tem certeza? Absoluta. Ei, o que a equipe de Seifa tá fazendo com aquelas câmeras de vídeo lá no A3? Parece que uma puta chamada Amy vai ser a garota propaganda da campanha do Serene. Filmando vídeos de confissão. A gente explode a biblioteca pra criar uma distração. A mídia vai ficar obcecada com isso. A Amy vai falar pra eles que os manifestantes estavam por trás de tudo. Você acha mesmo que isso vai dar pro gasto? A gente fez barulho pra caralho naquela hora. Você ainda não viu o Serene e o Hatch em ação. 11 minutos depois que saímos, ouvi dizer que já tinham preenchido cada buraco de bala. A polícia cercou o campus inteiro, mas adivinha quem molhou a mão deles? Caramba! Partindo pra cima do ovo!
gente no... Se protejam! Estou vendo! Fiquem longe! Quê? Pelo Will. Parece que esse elevador é o único jeito de sair daqui. Deve ter um gerador em algum lugar por aqui. Ok. Parece que aquele elevador está sem energia. Não tem luz. Faz sentido. Lá vamos nós. Que merda é essa? Oi? Jack, quem fala é Beth Wilde. Beth, era você quem meu irmão estava procurando. Era eu quem estava tentando te resgatar, até você decidir sair mandando bala pra tudo que é lado no galpão. Olha, presta bastante atenção. Você tá nos entornos da operação de colheita de Cronon da Monarch. E o Paul Serene tá no cais que fica aí perto. Isso não é a receita do sucesso. Então que tal se... Cais. Se o Paul tá no cais, então já sei que é pra lá não. Que eu vou. Jack, a ruptura é a nossa prioridade no momento. O tempo tá acabando. O Will disse que... O Will morreu.
Meu melhor amigo voltou como um monstro, caralho. Ele sabia que isso ia acontecer. Ele se preparou pra isso. O Paul é o segredo pra entender tudo isso e eu vou encontrá-lo. Nós dois sabemos de que lado do interrogatório você estará se encontrar o Serene. Pensa direito nisso. Ei, lá vamos nós. O Paul estava no cais, ao longe. Eu reconheci o lugar. O William teve uma oficina naquela área industrial por anos. Eu sabia que não era coincidência. Fiz o que você mandou, tá bem? Por favor, me libera. Você foi bem, hein? A transmissão acabou de ser feita, mas o Hatch quer uma segunda confissão. O roteiro tá aí? Sim, esse aqui é mais reflexivo. Do tipo, queria poder voltar no tempo e coisa e tal. O Dave vai mostrar as falas. Dave? Vocês estão usando os próprios nomes. Não vão me libertar. Nunca vão me libertar. Por favor. Eu não fiz nada. Não é justo, né? Então usa isso na câmera. O protesto saiu de controle. Graças a Deus, a Monarch estava lá para nos salvar. Não. Não vou fazer isso de novo. Vocês não vão me soltar. Vocês não podem me obrigar. Tem certeza disso, princesinha? Não é hora para heroísmo. Se ficar do nosso lado, a gente vai para casa. Ei, quem sabe a gente não paga a sua faculdade. Vou te dar um minuto para esfriar a cabeça. Tá na cara que não tá pensando direito. Jack Joyce. Você estava no protesto. O que... Me desculpe. Eu não queria, mas eles me forçaram. Te obrigaram a quê? Que lugar é esse? Fui forçada a fazer confissões falsas. Eu acho que foi noticiário. Eu sinto muito, Jack. Eles estavam armados. Ei, isso não importa. A culpa não foi sua. Você não teve culpa nenhuma. Que bom que você tá bem. Meu Deus, eu sabia que a Monarch estava fazendo alguma coisa, mas isso é muito fodido.
Olha, eu preciso ir até o cais. Você sabe como chegar até lá? Não, eu acho que não. Mas eles me levaram pra lá por um posto de segurança aqui perto. Eu posso te ajudar a achar o caminho por lá. Te devo uma. O posto de segurança fica bem ali. Eu sabia que a Monarch tinha um lado negro, mas isso? Eles controlam a mídia inteira, tudo. Não dá pra encobrir isso. É grande demais. Eles conseguem, pode acreditar. Trancado. Ai, merda. Deve ter um controle do portão em algum lugar. Sim, vou olhar. A Monarch está distorcendo a história para a mídia, alegando que o protesto ficou hostil e que explodimos a biblioteca. Eles estão culpando você, Jack. Sou o bode expiatório do Paul. Isso não é nada bom. Quando esse noticiário for ao ar, a cidade inteira ficar contra você. Ninguém vai fazer nem ideia do que aconteceu de verdade. Será que os outros estão bem? Lá na universidade? Não faço ideia. Falaram que eles foram mandados pra casa, mas... eu não sei mais direito no que acreditar. Olha, funcionou. Não vai aguentar muito. Eu acho que você não é rápido o bastante. A gente dá um jeito. Acho que você precisa encontrar alguma forma de ficar do lado de cá do portão. Você precisa dar um jeito de vir pro lado de cá. Não vou a lugar nenhum enquanto você não estiver do lado de cá do portão. Deus! Você é que nem eles. A quem? Eu vi eles na entrada, esses soldados bem armados que aparecem e somem. Ok. Mais uma coisa pra prestar atenção. Achei que estivesse ficando louca quando eu vi aquilo. Você faz parte disso. Preciso saber o que tá acontecendo. Você quer mesmo se meter nessa confusão? É contra as leis da física. Eu tenho direito a ficar confusa. Tá, meu irmão tentou me explicar. O tempo é um ovo, que agora tá quebrado. Um ovo tempo, que tá fudido, tá rachado, sei lá. O quê? Por que tem um ovo na história? O tempo tá acabando. A Monarch tem algo a ver com isso. Me leva até o cais pra gente descobrir por quê.
Talvez você consiga entrar por aquela janela aberta no segundo andar. É, acho que vai funcionar. Espera aqui. Olha, eu posso ir te contando o que eu sei, mas o negócio vira uma loucura só quando a gente bota tudo junto. Todo mundo acha que a Monarch é controlada por um cuzão chamado Martin Hatch. Mas todo mundo daqui tá obedecendo um cara chamado Paul Serene. E parece que ele fundou a Monarch em 1999. O lance é o seguinte. O Paul Serene é o nome exato de um cara que conduzia um projeto de física ultra secreto na minha universidade. Só pode ser o mesmo cara, não é? Só que não. Ouvi dizer que a Monarch estava lá para roubar aquele projeto da universidade. Para que roubar algo de si mesmo? E eu já vi aquele tal de Paul Serene no campus outra vez. Ele parecia ter uns 30 anos de idade. Se ele fundou a Monarch em 1999, quantos anos ele tinha? Uns 14? A menos que ele seja um prodígio do corporativismo americano, isso é impossível. Uma loucura só. O Paul fundou a Monarch. Preciso chegar até aquela janela aberta. Ah, aquela janela tá bem no alto, mas acho que é o único jeito de entrar. Aquela janela, Jack. Jack, a janela.
Isso foi mais um daqueles lances de voltar no tempo? Tô começando a pegar o jeito da coisa. Legal. Consegui. Agora tenho que chegar naquela porta. Olá! Vocês esqueceram que eu tô aqui dentro? O helicóptero do Sr. Serena está chegando. Ei, Clarissa? É você? Aqui é a base Alpha. Charlie, avisei para ficar fora do meu canal de operações. Claro, me escuta. O Red me disse para procurar pelo Joyce. Eu tenho uma filmagem do Burke atacando um guarda normal. A traseira de um caminhão da Monarch que ficou aberta. Eu tô checando as câmeras no A3. E os guardas estão dormindo ou... Não estão dormindo. Tá me entendendo? Ouviu o que eu disse? Joyce. A caminho de derrubar uns castelos de areia realmente caros. Olha, eu vou continuar procurando por ele, só tô te alertando, tá? Câmbio e desligo, ou sei lá o quê. Finalmente. Bom trabalho. Preciso reverter tudo isso. Vou usar o terminal aqui e tentar descobrir o que a Monarch realmente está fazendo. Testemunha ocular no local. Amy, o que aconteceu? Algumas pessoas do nosso grupo foram longe demais. Merda! A coisa ficou violenta. Jack, eu sinto muito. Eles me forçaram, eu... Eu sei. Você não podia ter feito nada a respeito. Parece uma situação terrível. Estamos muito... Aquele mapa ali deve te ajudar a traçar uma rota. Publicamente sobre uma pessoa que parece ser tão perigosa. Marco Zero. É a mesma área na qual ficava a oficina do meu irmão. Talvez eu tenha que passar por lá pra chegar até o Paul. O Paul? O tal do Paul Serene? É por isso que você tá indo pro cais. Temos umas pendências pra resolver. Melhor você ficar aqui até eu terminar. É. Acho que você tem razão. Vou abrir a porta pra você. Ok. Fique em contato comigo. Tenta achar um rádio. Tô no canal 3. E toma cuidado. É. Você também. Sério, não se preocupa comigo. Vai fazer o que você precisa fazer. O paradeiro do Joyce ainda é desconhecido. É, eu ouvi dizer que o irmão dele morreu berrando que nem um bebê. Quando ele der as caras, eu vou fazer igualzinho com ele. Filho da...
Quem está atirando? Gostou do meu grito? Meus poderes eram imprevisíveis. Continuavam crescendo sem parar. Estratégia! Suporte do ataque! Ainda tô vivo. O rádio da Monarch tá agitado. Eles ouviram os barulhos e sabem que você tá chegando. Toma cuidado. Valeu por me avisar. Liberadas! Ah, que atirador indo pra cima do inimigo! Filho da puta! Você não quer conversar? Isso é impossível! É, pelo jeito. Cerquem o alvo!
Finalmente. E tudo certo por aí? Sim. Alguma ideia de onde eu vou agora? Antes do seu oi, o esquadrão falou sobre ativar a segurança para travar uma porta do segundo andar. Já é um começo. Valeu. Jack, parece que a moça rouca do rádio da Monarch não consegue falar com o esquadrão da guarita. Pega leve na arrogância. Lembra os guardas armados que eu disse que... Sim. Parece que eles querem devolver esse oi com mais maldade. Então se liga. Eles estão protegendo algum tipo de operação de coleta das partículas de crono. Eu não sei direito o que é isso, mas eu tô pesquisando. A gente se fala. O Joyce acabou de dar cabo do esquadrão de guarita e você ainda não achou ele. Pra que eles te param? Charlie, só me diz onde ele está. Ouvi um, por favor. Charlie. Armazém D4. Melhor correr. Armazém 1. Você ouviu? Andando. A caminho. Ei, acabei de desativar a segurança. Jack, eles estão indo na sua direção.
Fala. Dei uma vasculhada. Essa Operação Cronon tá coletando algum tipo de combustível. Ele é usado para ligar um aparelho chamado RCC. Já ouviu falar? RCC? Não, o que é isso? Não sei. Mas parece ser o centro de tudo o que a Monarch tá fazendo. O negócio que eles roubaram da universidade, a operação... Tudo tem algum tipo de conexão com o RCC. O que é que o Paul tá fazendo?